down, the walls kept tumbling down in the city that we love. But if you close your eyes, does it almost feel like nothing changed at all? Cris é uma figura muito importante no skate nacional, em tudo que ele faz ali, porque ele sempre está indo para fora do país, sempre conhecendo outros lugares, conhecendo o mercado americano, para sempre buscar novos conteúdos para a gente aqui no Brasil e está melhorando o nosso skate aqui, procurando a melhor madeira para fazer a pista, vendo os melhores produtos para a gente fazer igual aqui. Então, sempre se espelhando no mercado que tem sucesso para poder trazer para cá e a gente atingir esse mercado também e cada vez melhorar mais. E quem ganha com isso é o skate, porque as pessoas têm peças melhores, têm pistas mais legais de andar. Uma coisa que eu acho legal, que eu aprendi muito com o Cris e continuo aprendendo ao longo desse tempo que a gente tem de convívio, é o valor que ele dá para a amizade. É impressionante, né? Ele tá sempre fazendo novas amizades, mas as amizades dele de base estão ali, estão junto com ele, que eu fico muito admirada de ver o valor que ele dá para os amigos e o quanto as relações das amizades são importantes para ele e quanto ele também é reconhecido como amigo no grupo dele. O Cris, ele é um super pai, de verdade, eu percebo isso nele. Ele sabe, ele reconhece muito bem qual que é o papel dele na família, a importância que ele tem para as crianças. Com 43 anos e tá andando de skate, eu vejo vários caras que às vezes tem 38, 39, já não aguentam mais andar, entendeu? E o Cris, quando a gente vai andar de skate, ele quer aprender uma manobra nova, quer tentar alguma coisa diferente, não fica acomodado andando sempre na mesma coisa, quer pular, quer descer cano, quer fazer as coisas. Então, acho que é um exemplo pra gente, quando a gente tiver essa idade conseguir andar de skate desse jeito, eu vou ficar feliz também. Wish you the best with the fuck you. Oh yeah.
no, desde os 12 anos ele começou a andar e até hoje acho que é o skate. Skate acho que é a paixão dele, é o amor dele, eu acho. Graças ao skate ele conhece o Brasil mais que a gente. Ele já era chamado para ser juiz, para lá, para cá. E graças a isso acho que ele conheceu mais assim o Brasil. Inclusive, para ele ter patrocínio, ele mesmo pedia para filmar e mandava para os patrocinadores e ele conseguia, sem a ajuda da gente, sempre ele sozinho. Depois que a gente parou de ir para os campeonatos para competir, né? Ele fez a faculdade dele, se formou engenheiro, exerce a função hoje em dia, nunca parou de andar de skate. Ele, de tanto ir para os campeonatos, para julgar campeonato, ou até mesmo para a confraternização do pessoal, ele acabou virando juiz da CBSK. E ainda está envolvido com o skate. Sempre que tem algum campeonato mais importante, ou algum campeonato que é da CBSK, ele vai para julgar, né? Antes de ele começar a ir na ZN, ele andava muito aqui no quintal. Ele mesmo colocava os obstáculos, por exemplo, um toco que ele tinha e pulava. Ele sempre falava, olha mãe, vem ver quanto que eu pulei e tal. E às vezes eu vinha ver também. E eu achava sempre perigoso, mas não tem jeito. Mas ele gostava muito, muito mesmo, desde pequeno. Pequeno não, 12 anos, né? E sempre tinha um amigo Fábio, mas quando ele não vinha, ele ficava sozinho fazendo as manobras dele. Antigamente era mais empenho, óbvio, era mais novo, mais jovem. E hoje em dia a gente tem que dar uns puxão de orelha nele, que ele é meio preguiçoso. Mas a gente acaba fazendo umas apostas, rola uma breja ali, uma coca ali, tipo, acho que a amizade fortaleceu e o skate cada vez mais forte também. Sempre aquela preguiça tem que ter, mas é da hora. Sessão com os caras é outra ideia. E tamo junto aí até hoje. Saía muito na revista Tribo, 100%, vídeos nacionais. Olha, ele também juntava um monte de shapes que eu falava que era tabuinha. Mas aí eu falei que eu ia jogar fora. Ele falou, não, não, mãe, isso aí não pode jogar fora, não. São shapes, não pode jogar fora. Eu falei, não, tá muita coisa aqui. Sempre tava brigando com ele. But you can't.
Como tem muitos anos já de skate, o Marcelo, então já, meu, e ele é um cara da Zona Leste, então, tipo, a Zona Leste é rico de skatistas, mas teve as suas referências, né? Tipo, são a galera que anda há muito tempo e mantém o skate vivo há muitos anos ali na Zona Leste, que nem o Castilho, Jailson, tem vários caras, e o Marcelo é um desses caras que manteram o skate vivo ali na Zona Leste por muito tempo, tipo, e é uma legião muito gigantesca que tem na Zona Leste. Então ali Arthur Alvim, o Marcelo é bem conhecido porque é um cara que nunca parou de andar de skate desde que ele começou. Então ele conhece as gerações antigas, sabe valorizar os caras que já andaram ali antes dele e conhece todos os moleques novos. Ele dá chance pros moleques novos, dá oportunidade pros moleques que ele vê que tem talento, que é empenhado. Então, porra, querendo ou não, o cara é uma referência ali na região dele, entendeu? O primeiro skate do Marcelo eu comprei na 25 de março. A gente sempre acreditou nele, né? A gente sempre teve muita confiança nele, porque você foi um garoto que nunca foi de dar trabalho pra gente, nem dar dor de cabeça, né? Então a gente ficou muito feliz quando ele abriu a lojinha dele, mas foi o que ele quis, né? Achou que dava certo. Então, tá aí. Então é um cara que ama skate, então é importante ele fazer essas coisas pra ele, porque é uma coisa que vai fazer ele se sentir bem, tá ligado? Vai fazer ele se sentir vivo, é que nem andar de skate pra gente. Então, isso a gente pensa que depois que chega uma idade vai diminuir, mas tipo, não morre essa parada, tipo, esse sentimento que a gente tem pelo skate. Então, o Marcelo é isso, né, mano? É skate na veia também, então ele tenta manter isso e tá aí, andando de skate, fazendo videopart, tentando correr campeonatos e... continua, meu. É aquela mesma coisa que a gente fazia quando a gente era moleque, amador, ir nos campeonatos e tudo. Meio que só mudou um pouco, mas a vibe é a mesma, a garra é a mesma, entendeu? Às vezes o corpo não tá tão bom, mas tipo, a vontade é a mesma, ainda até mais, porque, porra, você fala, mano, eu tenho vontade, eu sei que eu posso, então a gente tá aí batendo nas canelas e continua, né? E vai ser por muito tempo, né, mano? Nessa vida, que nem eu falo pros caras, mano, nessa vida pra gente já era, né? É skate, mano. A próxima a gente pensa o que vai fazer, mas essa aqui já era. Eu gostaria de pedir a Deus pra ele conseguir tudo aquilo que ele quer, que ele almeja na vida dele, que ele seja um garoto feliz, né? Que é isso que a gente deseja pra ele, tudo de bom, bastante paz pra ele. Né? E que ele nunca faça nada que ele venha se arrepender mais tarde.
Então, o Ronaldo representa hoje, no meu ponto de vista, na cena do skate, principalmente aqui para a Zona Sul, para a galera daqui de São Paulo, assim, ele é o cara que nunca parou de andar. É o skatista que desde que eu me entendo por gente, praticamente, eu vejo ele no skate, independente das coisas que aconteçam. Ele vive skate, ele respira skate, ele acorda com skate. Desde o primeiro dia que eu conheci ele até os momentos de hoje. Como fabricante... Ele é um dos principais fabricantes de shape do país. Quando você fala de shape, o nome dele está presente aí entre os principais fabricantes, uma das pessoas que mais entendem de shape no mercado nacional. Falar do Ronaldo Formigão, ele andando de skate, cara, desde o primeiro dia que eu vi ele lá na pista do Embu, é a mesma coisa de hoje, sabe? Ele tem a mesma determinação, é um cara que me inspira muito, me inspirou muito. O Ronaldo, ele vive skate, né? Quando a gente mudou pra cá, que a gente casou e começou a fazer as coisas de casa, a primeira coisa que ele queria que tivesse pronta era a mini ramp. Então, só por isso você já percebe que ele não quer, ele não vai parar nunca. Ele tá sempre ali, ele tá, o tempo inteiro ele tá pensando no skate, o pensamento dele pra qualquer outra coisa acaba sendo voltado pra isso, que é a vida dele, é o que ele faz, o trabalho dele é esse, a hora de lazer é essa, esse é o único momento que ele tem... Que eu vejo que ele realmente se diverte. Além de ter essa determinação de querer fazer uma manobra, de querer dar e tal, eu acho que é a diversão. Às vezes eu olho pra ele e eu vejo um moleque andando de skate. Sofredor. Nasci para ser sofredor. Estamos aí, machucado, e vamos andar. O Iena sempre foi um cara muito radiante quando ele estava andando de skate ou no meio do skate.
E ele sempre foi um cara que sempre quis ser. Não é que ele era por um acaso, mas ele sempre quis ser um cara linha de frente. Ele sempre era o cara que pensava, tipo, vamos fazer uma viagem pra gente filmar. Com certeza era o que ele mais gostava de fazer, né, cara? Andar de skate, estar com os amigos e estar na sessão e estar fazendo as paradas, estar evoluindo. O ensinamento que o Iena sempre deixou pra gente também, pelo fato dele estar sempre indo atrás das coisas, sempre, né, não deixando nada para resolver depois, é exatamente isso. É fazer, tentar resolver as coisas na hora, da melhor maneira possível. Isso aí é um dos maiores ensinamentos que ele deixou, acho que, para todo mundo. Cara guerreiro pra caralho. Cara determinado, sempre focado. Sempre pronto para ajudar. Pô, e ele é guerreiro mesmo. Falaria para ele: vamos andar de skate, mano. Que era o que a gente mais gostava de fazer junto. E que ele tá fazendo muita falta pra gente. Ainda dá tempo de desistir, mas ainda não cheguei ao ponto de não saber o que eu tô fazendo aqui. Eu já me perguntei, mas já me respondi. Desde a primeira que escrevi, eu vi que nunca me escondi. Onde está o Wally? Um monte pra distrair. Quando acha, cê pensa, como não me viu ali? Quem nunca se viu ali? Num canto com uma lanterna, tentando entrar num acordo pra velha disputa interna. E a pergunta é: o que te faz feliz? Você ainda quer o que um dia quis? Você ainda é o que um dia foi. Já teve a chance de ser, ou quis deixar pra depois. Tem coisa que não se adia, mas não precisa correr. Sem saber de quem, por quem, pra onde ou por quê. E a felicidade ainda que tardia há de vir. Que graça teria a vida sem sorrir? Possibilidades aparecem quando menos esperamos. Mudanças que vêm da noite para o dia D. Fazer o novo diante de crises diárias e diários. Contando que o dia foi maravilhoso. Diante de lazeres, prazeres, dizeres. Ocupar com o que me interessa. Cortei as linhas invisíveis que me conduziam. Um corpo sem bolhas em volta impedindo a aproximação. Libertei-me do sofrimento. Hoje eu vou degustar do tempo como um condenado que faz a sua última refeição. Caralho, hein? Like a train on a track.
dor.